Bom dia, turminha! Vamos começar a aula de português de hoje fazendo a correção da tarefa de casa de ontem. Peguem o livro de português e abram na página 75. No primeiro exercício, vocês tinham que ligar as palavras que pertencem à mesma família. Então, vocês tinham que ligar as palavras da primeira coluna com as palavras da segunda coluna. Pensamento combina com pensar. Perseguição combina com perseguir. Passagem combina com passar. E atrasado combina com atraso. Tudo bem? No segundo exercício, vocês tinham que copiar as frases substituindo as imagens por palavras. Então, nesse exercício, vocês tinham que reescrever as frases substituindo os desenhos por palavras. Então, a primeira frase ficou assim: A vizinha da minha avó tem em casa belas roseiras ou belas flores. Quem escreveu flores não precisa pagar. Segunda frase. Na bandeira do Brasil, Brasil com letra maiúscula, porque é nome de país, o losango é amarelo, mas o círculo é azul. E a terceira e última frase ficou assim: O casamento da dona Zuleika será às 18 horas. Zuleika com Z maiúsculo, porque é o nome de pessoa. Tudo bem? Agora, turminha, vocês vão lá para o finalzinho do livro de português, nas atividades complementares, na página 223. Levantando voo, unidade 8. Exercício 1. Leia o poema a seguir. Acompanhem a leitura desse poeminha que se chama As 10 Galinhas. Eram 10 galinhas soltas no quintal. Uma se perdeu nas ruas vizinhas. Então ficaram 9 galinhas. Eram 9 galinhas soltas no quintal. Uma ficou com o miolo solto. Das 9, ficaram 8. Eram 8 galinhas soltas no quintal. Uma se apertou tanto com um corpete que das 8 ficaram 7. Eram 7 galinhas soltas no quintal. Um ensopado a dona fez. Das 7 ficaram 6. Eram 6 galinhas soltas no quintal. Uma se apaixonou por um ornitorrinco. Das 6 ficaram 5.
Eram cinco galinhas soltas no quintal. Uma foi fazer teatro. Das cinco ficaram quatro. Eram quatro galinhas soltas no quintal. Uma aprendeu a falar inglês. Das quatro ficaram três. Eram três galinhas soltas no quintal. Uma saiu pulando pelas ruas. Das três ficaram duas. Eram duas galinhas soltas no quintal. Uma foi passear na duna e de duas ficou só uma. Uma galinha solta no quintal. Bateu as asas, saiu voando. Era uma águia. Afinal, gostaram do poeminha das 10 galinhas? Bonitinho, né? A. Vamos analisar o poema? Descubra o número de estrofes. Quantas estrofes tem esse poema? Contem e coloquem o número dentro do quadradinho. Diversos em cada estrofe. Então, quantos versos tem cada estrofe? Contem o número de versos de uma estrofe. E coloquem o número dentro do quadradinho. Diversos totais do poema. Quantos versos tem no total? Contem e coloquem o número dentro do quadradinho. Letra B. O que a última galinha do poema tinha de especial? Então, releiam a última estrofe do poema. O que a última galinha tinha de especial? Escrevam a resposta completa, iniciando com letra maiúscula. Exercício 2. O poema brinca com o destino das galinhas, apresentando o que aconteceu com cada uma. De forma crescente, somando de 1 a 10 galinhas, ou de forma decrescente, subtraindo de 10 a uma galinha. Marquem a resposta correta com um X. Agora pausem o vídeo, façam a página 224 e logo em seguida nós faremos juntos a correção dessa página. Bom, agora nós faremos a correção da página 224. Então, quem ainda não acabou, pause o vídeo e termine primeiro. Letra A. Vamos analisar o poema? Descubra o número de estrofes. Resposta correta é 10. Diversos em cada estrofe. A resposta correta é 3.
três versos em cada estrofe. De versos totais do poema. No total, esse poema tem 30 versos. Tudo bem? Letra B. O que a última galinha do poema tinha de especial? Não era uma galinha, era uma águia. Exercício 2. O poema brinca com o destino das galinhas, apresentando o que aconteceu com cada uma, de forma crescente, somando de 1 a 10 galinhas, ou de forma decrescente, subtraindo de 10 a 1 galinha. A resposta correta é de forma decrescente, subtraindo de 10 a 1 galinha. O poema começou com 10 galinhas e terminou com 1 galinha. Tudo bem? A página 225 é tarefa de casa. Eu vou explicá-la, vocês vão prestar atenção, depois vocês vão tentar fazer sozinhos, com calma e com capricho. E amanhã, na próxima videoaula de português, nós faremos juntos a correção. Combinado? Exercício 3. O poema apresenta uma rima para cada numeral. Escreva que palavra rima com... Então, vocês vão ter que voltar lá no poema. Qual palavra rima com 8? Qual palavra rima com 7? Qual palavra rima com 6? Qual palavra rima com 5? Qual palavra rima com 4? Qual palavra rima com 3? Qual palavra rima com 2? E finalmente, qual palavra rima com 1? Lembrando que, para rimar, as palavras têm que terminar com o mesmo som. Então, procurem com calma, lá no poema, quais palavras rimam com cada número. Exercício 4. Leia as palavras do quadro. Em seguida, organize essas palavras em pares de masculino ou feminino. Então, nós vamos ler juntos as palavras do quadro e depois vocês vão separá-las. Na primeira coluna, vocês vão escrever os nomes femininos. E na segunda coluna, vocês vão escrever os nomes masculinos. O que começar com A é feminino. O que começar com O é masculino. A, Amazona. O, Cavalheiro. O, Galo. A, Nora. O, Bode. A, Dama. O, Genro. A,
ovelha, a cabra, o frade, o herói, o padre, o carneiro, a freira, a heroína, o pardal, o cavaleiro, a galinha, a madre, a pardoca. Tudo bem? Exercício 5. O número primitivo 10 se escreve com Z. Escreva por extenso os outros numerais indicados. Então, se 10 se escreve com Z, todos os outros numerais também serão escritos com Z. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tudo bem? A nossa aula de português fica por aqui. Eu espero que todos tenham gostado. Um beijo, um abraço e até amanhã!